Galera, o que o Eder falou? Papi B resenhou um dia depois de amanhã. Já falei. É resenhou depois de amanhã. Pode vir pra cá pra Manaus. Porque a Bibi tá chorando. Eu não quero que ela chore mais. Resenhe, quando ela chorar de novo, pode vir de novo pra cá. Porque eu não gosto de amigos chorando triste pra sempre. Eu não gosto disso. Porque eles ficam tipo, felizes que nem eu. Nossa, eu não ia ficar. Tipo isso, eu não gosto. Meus pais brigam, eu não gosto. Eles não estão brincando, porque minha mãe tá grávida. E a Vivi tá chorando. Eu não quero isso. Eu quero que a bebê seja feliz, não triste, não... Eu sou triste às vezes. Porque eu sou triste porque eu sempre fui triste. E quando eu fico triste, eu choro. E quando eu choro, eu tenho lágrimas. E quando eu tenho lágrimas, isso me forma lágrimas. E, gente, eu acho que isso foi vídeo por